Bom pessoal, aqui ó, já está feito a canaleta, 90 graus certinho, né? Que é para ela se moldar bem. Aqui ó, pegar um canto como esse aqui ó, vai encaixar certinho, tá? Vai ficar fácil de trabalhar. Então aqui agora é o seguinte ó, para não machucar a fita aqui ó, na hora do aperto, eu vou passar a tupi aqui do lado para quebrar esse canto aqui. Agora aqui pessoal, é o seguinte ó, já está prontinho, já dei uma lixada também nela por fora, tá? Porque não precisa muito acabamento, a finalidade é mais para aperto. Então aqui eu vou cortar 10 centímetros, ó, vou cortar 4 pedaços de 10 centímetros. Agora aqui eu vou fazer o seguinte ó, eu vou fazer um corte aqui com aproximadamente 3 centímetros, fazer uma cavidade aqui, afundar um pouco nas 4 peças aqui ó. Eu vou marcar aqui 3,5, vou rebaixar as 4 peças, que vai ser o espaço onde a fita vai ficar encaixada, ok? Muito simples, muito fácil de fazer, tá? Eu vou colocar ali na serra de mesa e fazer uns cortes aqui, depois eu passo uma lixa. Olha aí, pessoal, como é que ficou. Tá? Essa madeira também é uma madeira bem resistente, mas aqui ela só vai apoiar, só para prender a fita, tá? Então ficou 4 peças bem legal. E aqui é só encaixar a fita aqui, ó. Já está na posição certa. Muito fácil, ó. Muito fácil, prático e muito resistente. Eu usei aqui madeira de qualidade. Agora eu vou preparar uma caixa para fazer um teste, para a gente ver como é que ela vai funcionar na hora do teste, ok? E agora é só colocar. Olha como é prático isso. Vou repetir, prático e muito resistente, hein? Porque isso aqui é sucupira, ficou numa espessura muito boa. Aqui tem dois, deixa eu ver aqui, tem 1,5 cm de espessura aqui na lateral da. E agora aqui é só encaixar, ó. Encaixar aqui no grampo, ó. Muito fácil. Ó, vou colocar esse calça aqui para apoiar a catraca. Mas como vocês podem ver, a fita corre com muita facilidade. Ó. Deixa eu ajustar ela melhor aqui para ficar em cima da tábua. Aqui, ó. Dá para ver legal aí. Eu deixei aqui um pouco mais larga, para, no caso de você usar a fita mais larga, já não precisa mexer aqui, já está pronto, tá? É só pegar, trocar, tirar essa fita aqui e colocar outra, tá? Deixa eu melhorar aqui a imagem. Aí. Bem apoiado. Muito fácil, ó. Ficou fantástica essa peça. Agora é só apertar aqui, ó. Pronto. E já está apertado e tudo certo, ó. Ela se encaixa certinho, ó. Bom, quem gostou, deixa aquele joinha para ajudar o canal. Se tiver alguma dúvida, deixa aí no comentário que eu vou respondendo. Talvez demore um pouquinho, mas eu vou respondendo a todo mundo, ok? Não esqueçam de compartilhar o vídeo, que é muito importante para ajudar outras pessoas. Um grande abraço a todos vocês, muito obrigado e até o próximo vídeo.